morta la limpa con noi. Amen.
antes de mais, vamos levantar as nossas mãos para os céus. Para aquele que tem todo o poder nos céus, todo o poder na terra e todo o poder embaixo da terra, que é o Deus de todos nós, uma forte salva de palmas! Meus irmãos, eu me apresento aqui como Venâncio Mondlane, candidato à presidência da República a partir do ano 2025 para presidir esta República do Rovuma Maputo. Também estou aqui para dizer que os 50 anos que foram enganados, verdade ou não foi? 50 anos que foram roubados, verdade ou não? 50 anos que foram pisados, verdade ou não? 50 anos que foram amarrados, verdade ou não? 50 anos que foram humilhados, verdade ou não? 50 anos de escravatura, verdade ou não? 50 anos de roubar o povo, verdade ou não? 50 anos de prender o povo, verdade ou não? 50 anos de mafiosos, verdade ou não? 50 anos de sequestradores, verdade ou não? 50 anos de raptores, verdade ou não? 50 anos de assassinos, verdade ou não? 50 anos de ladrões, verdade ou não? Agora, se são 50 anos assim, chegou o momento, diga lá comigo, chegou a hora! Diga lá comigo, chegou a hora! Chegou a hora! De dizer! Chegou a hora! De dizer! Acabou! Aqui é Murupula. Vocês são grandes produtores de castanha de caju, não é verdade isso? Mas quando vão vender castanha de caju, vendem a preço de banana, não é verdade isso? Porque aqueles assassinos, bandidos e malandros nunca montaram fábrica de processamento de castanha de caju, não é verdade isso? No governo do Venâncio Mondlane, que é o governo do povo, vamos montar fábrica de processamento de castanha de caju aqui em Murupula. Também temos que processar amendoim, não? Vocês não produzem amendoim? Vamos processar amendoim aqui, ok? Agora, tem um grande rio aqui, não tem rio aqui? Como se chama? Ligonha, não é? Mas vocês nas vossas casas não têm água potável, não é verdade isso? Não é verdade isso? Temos que montar uma estação de tratamento de água em Murupula para dar água a todas as famílias de Murupula, ok? Aqui em Murupula, vocês têm produzido muitas pedras preciosas, não é verdade isso? Hã? Não há uns gajos, não há aí uns gajos que já estão com muito taco a partir das pedras de Murupula, não há aí? Não estão a comprar aviões? Não estão a comprar carros? Não estão a comprar pedras? Não estão a comprar casas? Não estão a viajar pelo mundo? Estão, não é? A conta bancária está cheia, não é? Mas você de Murupula, toca lá o teu bolso, toca lá. Não! Você jovem, tem. Bate lá o bolso, bate lá. Só está a sentir a carne, só. Dinheiro não tem nada. Não é verdade isso?
Mas quem descobriu essa pedra preciosa? Quem descobriu? O teu pai não explorou? Teu avô não explorou? Você não nasceu aqui? O teu umbigo não caiu aqui? Você não aprendeu a namorar aqui? Você não casou aqui? Você não fez filho aqui? Você não brincou aqui? Você não correu aqui? Você não andou aqui? Mas hoje, o jovem do Murupula, se quiser explorar a pedra, o que é feito? Não é amarrado? Não é batido? Não é baleado? Escutem bem, o jovem de Murupula, se quiser explorar a pedra preciosa, é o quê? É amarrado. É o quê? Batido. É o quê? Baleado. Lembra disso? O jovem de Murupula, se quiser explorar a pedra, é o quê? Amarrado. É o quê? Batido. É o quê? Baleado. Lembra disso? O jovem de Murupula, se quer explorar a pedra, é o quê? Amarrado. É o quê? Batido. É o quê? Baleado. Lembra disso? O jovem de Murupula, quando quer explorar a pedra, é o quê? Amarrado. É o quê? Batido. É o quê? Baleado. Lembra disso? Lembra disso? As pedras, as riquezas de Murupula não são do povo? São do povo de Murupula ou é de uma gangue? São do povo de Murupula ou é dos mafiosos? É do povo de Murupula ou é dos assassinos? É do povo de Murupula ou de um partido? Mas há um que diz que é vosso conterrâneo, que foi presidente. Conhece? Hã? Não é verdade isso? Conhece, né? Esses anos todos que foi presidente, mudou alguma coisa em Murupula? Não! Murupula ficou mais rico? Não! Ou então ele forneceu aquilo que ele disse que ficou rico, né? Sabe como é que ele disse que enriqueceu? Sabe ou não sabe? O que estava embaixo deste carro aqui? Não é pato? Ele disse que enriqueceu vendendo patos, acreditam nisso? Então, meus amigos, nós queremos acabar com essa humilhação que temos passado, tá bom? Nós queremos devolver Moçambique para os moçambicanos. Diga lá comigo, chegou a hora! Chegou a hora! Diga, chegou a hora! De devolver Moçambique para os moçambicanos. Esse país é nosso ou não é nosso? Esse país é nosso ou não é nosso? Quando eu disser salve Moçambique, você vai dizer este país é nosso, tá bom? Salve Moçambique! Salve Moçambique! Salve Moçambique! Tem que dizer com força. Murupula, está com fome? Não! Está desanimado? Não! Quer recuar? Não! Quer desistir? Não! Quer voltar para trás? Não! Quer dormir? Não! Quer dormir? Não! Quer avançar? Sim! Quer avançar? Sim! Quer lutar? Sim! Quer revolução? Sim! Quer liberdade? Sim! Quer desenvolvimento? Sim! Quer avançar? Sim! Quer ficar rico? Sim! Quer desenvolvimento? Sim! Quer avançar? Sim! Agora, meus amigos, sabem que em Manica tentaram balear-nos, não é? Sabiam ou não sabiam? Agora a gente recuou? Não! Recuamos? Não! Então, por que está a falar com uma voz fraca? Tem que falar com uma voz forte. Quando eu disser salve Moçambique, vamos dizer o quê? Este país é nosso! Tá vendo? Mas depois, este país é nosso! Com força, tá vendo? Sim. Salve Moçambique! Este país é nosso! Aham! Vamos lá, salve Moçambique! Este país é nosso!
Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Esse país é nosso! Salve Moçambique! Macupe, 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 macupe. Então, sabem qual é a posição do Venâncio Mondlane no boletim de voto? Sim. Sabem ou não sabem? Qual é a posição do Venâncio Mondlane no boletim de voto? Quando eu perguntar, responde três vezes, vai ser o quê? Três, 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 tá bom? Sim. Qual é a posição do Venâncio Mondlane no boletim de voto? Sim. Qual é a posição de Venâncio Mondlane no boletim de voto? Sim, sim, sim. Então, meus amigos, conseguem ver aqui? Sim. Há quatro candidatos. Um deles é o Venâncio. Mas aqueles três, toda hora, basta Venâncio dizer uma coisa, corre logo para a televisão para dizer a mesma coisa. Já viram isso ou não viram? Sim. Eu não disse que queremos fábrica de processamento de castanha de caju aqui? Sim. Assistam a televisão hoje. Um dos candidatos há de sentar. É Murupula, queremos fábrica de processamento de castanha. Hã? Já viram isso? Estão a imitar a mim toda hora, não é verdade? Então são meus alunos, não são? São meus putos, não são? Não é verdade? Então, o primeiro. Não, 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 não. O segundo? Não, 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 não. Suca! O terceiro? Venâncio Mondlane? Posição 3. Venâncio Mondlane? Xi, xi. Posição 3, Venâncio Mondlane? Xi, xi. Posição 3, Venâncio Mondlane? Xi, xi. Agora, conhecem o partido que suporta Venâncio Mondlane? Sim! Podemos conhecer esse partido ou não podemos? Sim! Podemos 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 ou não podemos? Sim! Respondeu o quê, você? Sim! Respondeu o quê? Sim! Respondeu o quê? Sim! Então é essa a resposta, é esse partido mesmo, é esse. Ok? É fácil, não é? Sim. Tem o quê? Calor. Hã? Calor. Fome. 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 Calor. Tem o quê? Livro. Livro. Sabem por quê? Calor. Nós queremos a partir de 2025. Já ouviram falar que a criança que fica em casa porque não tem vaga na escola? Ouviram ou não ouviram isso? A partir de 2025, toda criança para a escola, jovem para a escola, ninguém fica em casa e tudo será o que na escola? Mahala, barato, sem pagar nada. Então, partido Podemos está em que posição? Quem conhece? Posição? 17! Posição 17, partido Podemos? Sim, sim! Posição 17, partido Podemos? Sim, sim! Agora vê lá, partido Podemos é o quê? 17, né? Sim! Venâncio é posição número? Sim! 17 mais 3, dá quanto? 20! Na escola 20 nota quê? Máximo! Na escola 20 nota quê? Máximo! Agora, a minha pergunta é... Agora, a minha pergunta é, Murupula não quer nota máxima?
Quero ou não quero? Quero! Murupula não quer nota máxima? Quero! Nampula não quer nota máxima? Quero! Niassa não quer nota máxima? Quero! Cabo Delgado não quer nota máxima? Quero! Sofala não quer nota máxima? Quero! Manique não quer nota máxima? Quero! Lembanha não quer nota máxima? Quero! Gaza não quer nota máxima? Quero! Maputo não quer nota máxima? Quero! Moçambique não quer nota máxima? Quero! Moçambique não quer nota máxima? Quero! Moçambique não quer nota máxima? Agora só para terminar, meus amigos, dia 9 de outubro, vamos votar ou não vamos? Não! Cartão de eleitor que você vai usar, você pagou? Não! Agora, minha pergunta, posso fazer uma boa pergunta? Sim! Posso ou não posso? Posso! Abre bem o ouvido, abre bem. Abriu bem? Sim! BI, você paga? Sim! Cartão de eleitor, não paga? Sim! BI? Paga! Quer dizer, BI não é aquilo que mostra que você é moçambicano? Sim! Quer dizer, para mostrar que é moçambicano, você tem que... Paga! Faz sentido? Não! A partir de 2025, BI, cédula pessoal, certidão de nascimento, para todos os moçambicanos, de borra, sem pagar. Obrigado, Murupula! Posso ensinar-vos uma música? Sim! Posso ensinar uma música? Sim! Conhece essa música? Põe a mão assim para frente. Põe a mão para frente. Estamos a avisar os vermelhos, não é? Sim! Aqueles assassinos, não é verdade? Sim! Diga lá. Estamos a vir. Estamos a vir. Estamos a vir. É melhor fugir. Estamos a vir, é melhor fugir. Estamos a vir, é melhor fugir. É melhor vir, é I'm